Fala pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo e hoje vamos ter aqui um unboxing do PlayStation 5, sim, ele mesmo. Comprei, estava super ansioso para chegar aqui. Ele está ali na embalagem feinha, vocês já vão ver ele aqui, vamos fazer um unboxing bem raiz mesmo. Tirando da embalagem que veio aqui, eu comprei no site da Amazon. Vou deixar aqui passando na tela o prazo de entrega que foi para ele chegar aqui em casa. E claro, se você quiser comprar um dele também, vai ter links aí na descrição do vídeo. Mas vamos lá conferir logo esse unboxing, que eu tô muito ansioso, até que esperei algumas horas aqui para abrir, para mostrar para vocês realmente aqui um unboxing bem raiz mesmo. Então vamos lá, vamos deixar de enrolação e conferir agora o unboxing e primeiras impressões do PlayStation 5. Galera, como essa caixa é grande, né, eu tenho que botar aqui no chão, mano, porque ó, olha só o tamanho disso aqui, meu irmão, ó. Caraca, é muito grande, mano. Vamos abrir aqui, né? Olha só, galera, o bichão aqui, né? PlayStation 5, vamos tirar ele daqui dessa caixa, né? Então, galera, aqui está ele, né? Fora daquela outra embalagem, né? Aqui está o PlayStation 5, é a versão com leitor, tá? É, essa aqui é o CFI1014A, é a referência aqui dele. E tem aqui em cima nós temos essa alça aqui, né? Que, caramba, isso aqui é pesado, mano, muito pesado mesmo. Caraca, um pesadão. É, aqui tem a 8K, 4K, 120, HDR e tudo mais. Outra lateral aqui da caixa, tem a Sony, PS5. Aqui no fundo, jogue como nunca antes, na velocidade da luz. Domine o poder das CPUs personalizadas e do SSD aqui do PS5. Imersão de tirar o fôlego, jogos deslumbrantes. Isso é o que vamos descobrir. Aqui tem a logozinho, né? O lacre da Sony. Deixa eu ver se ele vai... Vamos tirar aqui o lacre. Deixa eu ver se ele vai deixar manchado. Acho que vai deixar manchado. Melhor, eu vou cortar. Eu não quero danificar. Então vamos cortar aqui. Beleza, cortado. E a caixa para tirar, só puxar aqui em cima, né? Mesma coisa do PS4, basicamente. Vou tirar assim de lado. Quase que eu rasgo minha caixa, mano. Vou tirar aqui de lado. Calma aí, garoto. Pronto, quase que não ia sair, mano. Pronto, caixa e tirada. Deixa eu fechar esse daqui. A caixa, como vocês veem aqui, ela é bem mole, bem molezona. Mas o que a gente quer ver tá aqui dentro, né? Vamos retirar aqui. Pode deixar assim mesmo, em pé agora. Cara, esse de unboxing aqui dá trabalho, mano. A caixa é muito grande de você manusear aqui. E aqui na parte de cima, deixa eu tirar aqui essa caixazinha. Pronto. Já vemos o PS5. O PS5 tá lá dentro. Bora ver o que tem aqui de acessório. Ó, aqui nós temos um guia de início rápido. Um manualzinho aí que nós não lemos aqui, basicamente, eu não leio. Guia de segurança, mas quem quiser eu aconselho a ler, ó, claro, né? Temos um cabo aqui, o cabo de energia. Você ligar aí o seu PS5 na tomada. Beleza, padrão brasileiro. Padrão brasileiro com dois pinos. Tranquilo. Calma aí, controle. Fica aí você, que já vemos você. Aqui nós temos um cabo USB tipo A de um lado. E USB tipo C do outro, que aqui é para carregar o controle. Beleza. E... calma aí, DualSense. Fica aí quietinho. Bora ver o que tem mais aqui do outro lado. Nós temos um cabo HDMI. Cabozinho HDMI. Beleza. E aqui... vamos abrir. A base para deixar ele em pé ou deitado também, né? Obviamente vai depender como você queira utilizar. Eu vou deixar ele em pé. Que aqui eu sei, para tirar o parafuso tem que girar isso aqui, ó. Ele fica meio que escondido, ó. Girou e vai aparecer aqui o parafuso que a gente vai utilizar daqui a pouco. Deixa de novo, ele fecha. Bem bacana esse aqui, muito interessante. E agora vamos aqui pro DualSense. DualSense brancão, bonitão. Só, galera, que beleza, hein? DualSense, deixa eu ver se tem carga. Vou apertar aqui. Tem uma cargazinha já. De botões. Aqui
os analógicos, multi, tudo mais, bem bonitos os gatilhos. Estou super ansioso para testar. Eles são bem mais silenciosos, galera, muito silencioso, e eu estou super ansioso para testar esse novo feedback que esses novos controles estão vindo agora nessa nova geração. Bonitão mesmo. Olha só aqui os botões, meio que transparente. Lindão mesmo, hein? Entrada para o headset, botões, bem bonitão. A USB tipo C, que é bem bacana, né? A nova geração, não poderia encontrar. E agora que vocês mais estão ansiosos para ver, e eu também, né? Deixa eu tirar esse controle daqui, né? Para eu não quebrar ele, né? Ih, rapaz, agora o monstro. O monstro vai sair da caixa, olha só, ele tá aqui. Ansioso para pegar ele. Bora lá, vem cá, meu filho. Caramba! O bicho é pesado, meu irmão. Ai! Rapaz, bem que eu vi aqui nos vídeos que... Rapaz, não é moleza não. Não é moleza não, o bicho é pesado e grande. Olha o tamanho disso aqui, meu amigo. E agora eu vou até colocar uma musiquinha agora para tirar ele aqui dessa embalagem. Vamos lá. Tirá-lo aqui da sua... embalagem. Eu acho que eu já deixei ele em pé, né? Tá em pé. Coloquei certo. Vamos tirar aqui. Musiquinha envolvente. Daquela música tipo um striptease. Tirando a sua roupa externa. Cara, o bicho é pesado demais, meu amigo. Pesado e lindo. Eu já tava olhando pelo fundo dele. Aqui sua frente. Pera aí. Mano, o bicho é bonito, mano. Aqui é o seu Black Piano, que se você topar aqui, você vai manchar. Ó, topar aqui. Lindo ele é, né, galera? Aqui tem embaixo, ó, nós temos seus botões físicos, que é o de liga e desliga. E o de ejetar o CD. USB, entrada USB tipo C. USB tipo A normal. Aqui na sua parte frontal, nós temos suas entradas ou saídas de A, né? Bacana. Uma coisa interessante, pessoal, se vocês analisarem aqui, ó, bem completão, aqui na sua lateral, parece que a logo, ela é um desenho, só que aqui é vazado, como vocês podem ver, ó, tem um, ela é para dentro, bem bacana, muito lindo mesmo. Vamos olhar aqui a parte traseira agora. Na sua parte traseira nós temos aqui mais duas USB, 3.0 ou 3.1, alguma coisa assim, conexão RJ45 para internet, HDMI, e aqui a conexão para você ligar ele na energia elétrica. E aqui essa parte todinha aqui cavada é onde vai sair o ar. Bem bacana aqui, questão de refrigeração, super demais. Eu tô vendo aqui onde eu vou colocar ele, mano, que o bicho é grande demais, velho. Eu sabia que era grande, mas não tanto assim. Ó, até que ele fica, digamos assim, sem a base, ele fica ok aqui, mas convenhamos, a depender de onde você mora, é muito melhor você colocar. E é claro, se vem isso aqui é para você colocar, né? Que a gente vai colocar daqui a pouquinho, né? Vamos tirar aqui seu parafuso. Vou pegar aqui o parafusinho e fechar, né, de novo aqui de lado, pra gente colocar a base. Acho que não tem segredo para colocar essa base. Bora ver. Caraca. Calma aí, galera. Isso aqui ele gira, né? Pronto, girou. Beleza, girou pra cá. Vai ficar assim. Ah, mas antes disso, eu tava até vendo. Aqui embaixo tem uma tampinha que tem que tirar. Eu vou tirar aqui essa tampinha, deixa eu ver se consigo tirar com a unha. Pronto, tirei com a unha. E agora a gente vai colocar aqui. Fixar o parafuso. Vou fixar aqui, galera. Já volto. Vou encaixar aqui, vou parafusar e volto com vocês. Pronto. A base foi colocada. Tá bem mais seguro agora, né? E essa tampinha, obviamente, eu vou guardar ela, porque caso eu queira colocar ele em outra posição, por exemplo, se eu quiser colocar ele deitado, né? Particularmente, eu acho ele mais bonito assim, em pé, né? Fica meio que imponente assim, esse design dele aqui, esses laterais aqui. Cara, eu achei muito lindo o design dele, mas caso a gente queira utilizar ele assim também, é só colocar
essa parte aqui embaixo e deixar ele assim. Mas eu vou usar ele assim em pé, vai ficar mais bonito. Eu vou fazer um vídeo ainda falando como é que vai, a gente configura tudo ali mais, senão eu vou fazer ele para não ficar muito grande. Seu leitorzinho de CD aqui do lado. Deixa eu ver se esqueci de falar alguma coisa. Não, por enquanto é só isso, minhas primeiras impressões dele. É um console muito bonito. Pelas especificações aqui, é muito potente. Eu não vou falar termos técnicos, mas é um console lindo, muito potente, pelo que eu já vi. E a gente vai ter muitas gameplays para você quiser ver as gameplays lá no canal Pacheco Games. É um investimento que eu estou fazendo lá para esse canal de games. Então se inscreve lá, que quando tiver as gameplays você vai ver em primeira mão. Não tem mais, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de unboxing. Mostrei até como é que instala aqui o suportezinho e tudo mais. E esse é só mais um box simples mesmo. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!